Agora nós estamos aqui gravando a saída do Luiz Ricardo, meu esposo, da alta que ele está tendo aqui no hospital, em Guarulhos, São Paulo. Nós estamos filmando a saída dele agora. Tudo bem? A senhora autoriza depois da gente... Sim, com certeza. Aí, ó, lá vem ele. Tá chegando aí, meu esposo, tá entrando. Oh, glórias. Toda honra. Toda glória dada ao Senhor Jesus. Amém. Tô muito emocionada. Tá, ele que pediu pra gravar. Saber que Deus é fiel e ouve nossas orações. Obrigado, Bahia. Obrigado, meus pastores, obreiros, apóstolos, bispos, irmãos em Cristo Jesus. Todos que contribuíram para que essa vitória fosse dada por nosso Senhor Jesus Cristo. Agradeço a nós chegando aí, minha esposa.